Foi de ontem, qual foi? Pai Cícero? Veja lá, pai, qual é o santo que a gente tá comemorando hoje? Veja lá. Tá feio, veja que esse camarada lembrou dele. Quem? Já que a gente falou nisso, É. tô agora no nome dele, ó. É meu pai lembrou mesmo, tá ali, ó. Pra ele. E pode ter mais, e pode ter mais de um ainda, hein, Fabinho? Aí, Fabinho, no pau aí, balançando. Cuidado. Esse pau é meio fácil. Se torar... Aumenta aí, isso aumenta aí, por favor, culpado. Mais um pouquinho. Lavra. Olha, hoje é dia de São Lázaro. E a gente tá comemorando. Dia 27 é hoje? Eu vi a dia 29. Aí o negócio desse patinete é uma dor de cabeça, um som, né? Ele tem mais uma raiva de som. Agora não, pô, não precisa ter isso não, é só se controlar, né? Vontade de passar na tua porta, vontade de bater Não, no nega, teu paciência. Benha falou que assim, só tem Santana em casa, gente. Pode até Santana, pode ter até Santões. assim, poder falar do meu amor. E assim Ô, te fogueiro, ô, e assim poder falar do meu tá no quarto do amor. José, não quer ir não. E assim te Vai tá fogo logo nas 3 dúzias logo, tá chegando mais. vontade de passar na tua Vai, mulher, tá vindo pra aí ou não? vontade de Ele falou que depois da missa, depois das 8. dividir um copo d'água. Que assim